Fala pessoal, tudo bem? Hoje eu tô aqui diretamente da fábrica para mostrar para vocês essa beleza aqui. Tá? Um equipamento da linha Screw, essa especificamente é uma UFW 330 3E. A linha Screw, assim como a linha S, é uma linha de skids com compressores em paralelo. Tá? Então a gente vai de 1 a 3 compressores parafuso e eles variam ali de 75 HPs até, se eu não me engano, cerca de 240 ou 250 a cada compressor. Então a gente consegue tamanhos bem grandes, né? Para a gente ter uma ideia, esse equipamento aqui, a gente tem 3 compressores parafuso de 110 HPs. Lembrando, né, quando a gente fala 110 HPs ou 110 cavalos, a gente não está falando sobre a potência do motor elétrico, tá? É a capacidade de refrigeração em um regime específico de refrigeração, né? Então esse compressor aqui que a gente chama de 110 HPs, ele tem uma potência de motor muito maior, cerca de 200 cavalos. Então é um senhor compressor, né? E a principal diferença ali entre a linha Screw e a linha S eu trabalho com compressores Screw ou compressores semi-herméticos, que aí podem ser de simples estágio ou duplo estágio. Já aqui na linha Screw são compressores parafuso. Então é uma linha ainda mais industrial, né? A gente tem um passo acima ali em termos de robustez. O compressor parafuso, como a gente já mencionou em vários vídeos, né? Inclusive aqui no canal, vou deixar o link aqui embaixo. Tem vídeos onde a gente explica sobre os compressores e principalmente sobre o compressor parafuso, né? A gente explica em detalhe. Esse aqui é um compressor semi-hermético, então tem vídeo falando sobre ele. Hoje, em termos de compressor, é o compressor que te oferece a maior robustez. Porque o compressor parafuso é um compressor muito simples. Você tem pouquíssimas partes móveis, você tem basicamente 2 fusos, um jogo de rolamento que vai sustentar todo esse sistema e o motor elétrico. Então esse aqui é um compressor que você vai rodar com ele por muitos anos, sem dor de cabeça. E por que nesse caso aqui a gente optou por isso, né? Se a gente fosse trabalhar com um compressor a pistão ou duplo estágio, eu precisaria, no lugar de um compressor desse, ter no mínimo 4 compressores a pistão. Então você imagina só aqui, eu teria que ter 12 compressores a pistão. Então são 12 compressores, conexões de óleo, conexões de sucção, descarga, conexões elétricas, pistão biela, virabrequim, você tem um índice de manutenção muito mais alto. Então você substitui tudo isso por compressores parafuso. E aí, claro que para trazer confiabilidade e uma boa variação de capacidade, a gente decidiu trabalhar com 3 compressores. Então, caso você precise parar um compressor para fazer uma manutenção, não vai afetar o seu sistema, né? Essa máquina aqui foi projetada com uma folga. E inclusive, falando sobre isso, esse equipamento aqui especificamente, a UFW 330 3E, são 3 compressores e vão dar uma capacidade de 270 mil kcal, evaporando a menos 40, né? Então é uma evaporação bem baixa, porque essa máquina aqui foi projetada para operar em um túnel de congelamento espiral e com condensação à água. Então a gente consegue ver ali atrás, depois eu mostro uma imagem mais de perto, a gente tem um condensador casco e tubo e a gente tem um sistema de água industrial para fazer essa condensação. Essa linha aqui, ela pode ser equipada tanto com condensador a ar acoplado ao equipamento. Então ela não teria estrutura, ela seria a nossa estrutura de gabinete, você teria os compressores embaixo, em cima os condensadores de microcanal. Você também pode ter a opção de condensador a ar remoto ou condensador evaporativo, ou, como é nesse caso, que é condensação a água por um condensador casco e tubo. E também tem outras versões de condensação a água, como por exemplo um trocador de casco e placas, tá? Também é uma opção. Como o compressor parafuso ele tem a necessidade nesse regime de fazer o resfriamento de óleo, nós também temos o resfriador de óleo. Você vê um outro vaso menor ali embaixo, que é um outro trocador casco e tubo, que eu pego essa mesma água da condensação para fazer o resfriamento do óleo, né? Lembrando que no compressor parafuso, vocês podem ver que a gente tem um senhor separador de óleo aqui. Esse separador, se eu não me engano, leva algo em torno de 600 litros de óleo. Por quê? No compressor parafuso, o óleo ele não tem sua função de lubrificar como é no compressor a pistão. O óleo ele vai fazer a lubrificação do compressor, obviamente, ele faz a vedação dos fusos e faz o resfriamento do compressor. Então a gente faz esse resfriamento do óleo para que esse óleo ajude a fazer o resfriamento do compressor. Essa máquina, como vocês viram, ela tem o código E, né, 330-3E. Esse E por quê? Porque é um sistema com economizer. O sistema de economizer, a gente já também mostrou em vários vídeos, o compressor duplo estágio usa o sistema de economizer,
O compressor Scroll, a gente tem uma versão especial que a gente chama de EVI, que também usa esse mesmo sistema de economizer, que o que ele é? Ele nada mais é do que como o turbo dos carros atuais. Então, eu utilizando esse sistema de economizer, eu aumento a capacidade do meu compressor em cerca de 30 a 40%, dependendo do regime, e aumento também a eficiência dele. Significa que eu estou aumentando essa capacidade dele em 30 a 40%, mas eu não estou aumentando o consumo nessa mesma escala. Então ele é muito mais eficiente. E aí como que ele funciona? Basicamente eu tenho essa linha amarela, que é a minha linha de líquido, né, que vem do condensador, passa pelo tanque de líquido, passa pelos filtros secadores que vão fazer a limpeza, desumidificação, retirada de acidez, se for o caso, desse fluido refrigerante. E aqui eu ainda estou com ele com subresfriamento que chama de natural, então eu estou com ele aqui por volta de 35, 33 graus. Ele passa por esse trocador e depois disso ele já sai isolado, que é essa linha aqui. Então eu saio com ele nesse equipamento, nesse regime, algo em torno de menos 5 a menos 10 graus. Então esse pré-resfriamento que eu faço me dá maior capacidade do compressor, esse pré-resfriamento no economizer, me dá uma melhor eficiência e me faz ter uma carga de gás menor e uma instalação menor, porque eu consigo ter uma bitola de linha menor ao fazer esse subresfriamento. Então, como eu tenho uma bitola de linha menor, eu tenho uma carga de gás também menor. Em termos de robustez na linha Screw, a gente também tem um requinte a mais, porque o compressor parafuso nos permite isso. Então, por exemplo, só em um compressor desse eu tenho diversas proteções para garantir que, mesmo ele sendo robusto, caso algo de errado aconteça, ele seja protegido. Então nós temos aqui na linha de óleo, a gente tem solenoides redundantes, então eu tenho duas válvulas de controle de óleo por segurança. Na entrada do compressor eu tenho um fluxostato, então o que ocorre? Se por algum motivo eu não tiver óleo chegando no compressor, que isso é essencial para o funcionamento dele, o compressor parafuso ele trabalha com uma grande vazão de óleo junto com o fluido refrigerante. Então se faltar esse óleo por algum motivo, aquele fluxostato vai me avisar e vai me dar um alarme. Então vai lá para o nosso painel, ele avisa, opa, não estou com óleo aqui. Ele desliga esse compressor por segurança e vai me dar um aviso lá no painel dizendo que foi uma falha do fluxostato desse compressor. Depois do fluxostato, nós temos um filtro de óleo dentro do compressor, logo ali acima, perto daquele cabo ali. Esse filtro, obviamente, ele serve para limpar o óleo, né, tirar qualquer impureza, mas ele também tem uma medição de perda de pressão. Então, se a perda de pressão nesse filtro exceder um certo valor, ele também vai me emitir um sinal e vai parar esse compressor por segurança e vai informar que é uma alta perda no filtro de óleo. Isso ocorre quando o filtro ele já está saturado e precisa ser feita a troca. Então o sistema vai te avisar disso. O compressor parafuso, assim como o Scroll e até mesmo alguns modelos de compressor a pistão, eles têm sentido de rotação. E um compressor parafuso ele não pode rodar ao contrário, senão você tem um problema grave nele. Então você ainda tem uma proteção também nesse compressor de sentido de rotação. Então se você inverter a rotação, ele vai parar por segurança. Fora isso, a gente tem as proteções tradicionais, como o termistor, que mede a temperatura do motor, mas esse termistor ele é um pouco mais sofisticado, então além de medir a temperatura do motor, ele também vai medir as fases que chegam no compressor. Então se você tiver algum problema com a energia chegando no compressor, ele também vai proteger. E as proteções que vêm lá do painel, né? Que nós temos os disjuntores de proteção. E nesse caso específico desse equipamento, nós temos os drives de acionamento. Então esse aqui, que é o meu primeiro compressor, ele trabalha com inversor de frequência. Então ele vai conseguir variar ali de 25 até 70 Hz a rotação desse compressor, de acordo com a demanda. E se tiver algum problema também, o inversor de frequência ele tem todo um sistema eletrônico que ele consegue medir a qualidade de energia e proteger o compressor caso seja necessário. Na linha Screw também a gente conta com sensores de temperatura de descarga individuais, então você também protege o compressor caso ele tenha uma temperatura de descarga mais alta. E medir essa temperatura de descarga em cada um dos compressores é muito importante para você saber, por exemplo, a qualidade do óleo que está chegando aqui. Às vezes em um dos compressores você tem fluxo de óleo, mas seu fluxo de óleo está mais baixo por algum motivo. Qual que é a tendência? Esse compressor ele vai ter uma compressão menor e uma temperatura de descarga maior. Com isso, fazendo uma análise remota pelo nosso sistema, que é o Iron Software, a gente já consegue prever
que muito provavelmente esse compressor em breve vai dar um alarme de filtro de óleo, vai parar e você vai ter que trocar. Então, muito antes disso, a gente já consegue alertar o cliente e dizer, olha, é bom trocar esse filtro de óleo antes que você tenha um problema mais sério. E aí, em termos de proteção também, a gente tem as proteções tradicionais, que são os pressostatos de alta e baixa por compressor, né? Vocês podem ver aqui no cantinho. Então, caso você faça uma manutenção e esqueceu de abrir a descarga e ligou o compressor, ele vai desarmar na hora por segurança. Essa linha aqui, a linha Screw, a gente hoje tem diversas opções de compressor parafuso no mercado. Os mais comuns que nós trabalhamos é com o compressor Bitzer e com o compressor Refcomp. Inclusive, eu vou deixar um link aqui embaixo no vídeo, tá, de um compressor da Refcomp que a gente fez um vídeo dele, que é uma máquina de uma capacidade um pouquinho superior a essa, que era uma UFW 375 3Z. Então dá uma olhada aqui, que também é um equipamento muito bonito. E temos essa aqui. Ainda falando um pouco assim sobre robustez e proteção, né? A linha Screw, além de todas as proteções que eu te falei do compressor, nós ainda temos mais alguns toques ali de proteção. O primeiro deles, você tem aqui a sua linha de descarga, você tem um separador de óleo muito mais eficiente do que um separador de óleo tradicional, e ele também conta com algumas proteções. Então, por exemplo, nós temos um sensor óptico de nível. Então, esse sensor preto aqui que você vê, ele é um sensor óptico. Se o nível de óleo ficar abaixo desse ponto, que é o ponto crítico, ele vai parar todo o equipamento. Ele vai te avisar que o nível do óleo está baixo e vai parar todo o equipamento. Então essa é mais uma segurança. Além disso, nós temos as resistências, como você pode ver, esses 3 pontos aqui são resistências de aquecimento. Porque o compressor parafuso, na verdade todo compressor, né, ele tem que trabalhar numa temperatura ideal o óleo. Então essa resistência serve para manter esse óleo nessa temperatura. Nós temos também ali um sensor de temperatura que vai pegar direto a temperatura do reservatório de óleo. Isso serve principalmente quando o equipamento tem longos períodos parado, totalmente desligado, o equipamento não vai permitir que o compressor entre enquanto o óleo não estiver na temperatura ideal. Então você liga o equipamento, vai começar o aquecimento do óleo. Quando esse óleo estiver na temperatura ideal, aí ele vai permitir que o sistema todo entre em funcionamento, porque o óleo já está na condição ideal dele. Esse equipamento aqui, a linha Screw, assim como a linha S, você tem todos os acessórios que você precisa no compressor, tá? Então você tem desde os filtros de sucção individuais, válvulas de retenção, separador de óleo, condensador, tanque de líquido, os filtros secadores, acumuladores de sucção, as válvulas de controle. O equipamento ele sai completamente montado de fábrica, basta lá, você vai ligar a sua linha de líquido e sucção, e nesse caso você vai alimentar com água industrial, né? A sua água que vem da torre. Até o fechamento ali do resfriador de óleo e do condensador já está todo feito, você tem só uma entrada e uma saída. E ainda falando sobre o resfriador de óleo, como eu disse, né, a temperatura do óleo nesse tipo de compressor ela tem que ser bastante constante. Isso ajuda muito na qualidade de funcionamento do compressor. Então a gente mede essa temperatura antes e depois do resfriador, e nós temos um sistema bastante preciso com válvulas de controle eletrônicas que vão modular essa vazão de água que entra no meu trocador para deixar a temperatura do óleo no ponto ideal e o mais constante possível. Bom, pessoal, agora que está mais explicado aqui todos esses detalhes técnicos do equipamento, eu vou mostrar um pouquinho para vocês também sobre o painel elétrico, os detalhes construtivos dele, que também é bem interessante. Bom, aqui então mostrar alguns detalhes construtivos do painel, que assim como o equipamento, esse painel também está magnífico. E aqui a gente tem todos os itens de controle e proteção do sistema como um todo, né? Então nós temos aqui a IHM, né, que a gente chama que é a interface homem-máquina, que é a tela, né, que você vai poder ver todas as informações do equipamento. Então aqui a gente tem uma tela touchscreen de 7 polegadas colorida, então você tem uma boa área, né, de tela para poder interagir com o equipamento e você tem informações muito diretas, né? Então eu não tenho códigos de erro, eu não tenho erros genéricos. Então vamos supor, um disjuntor do compressor caiu, aqui na minha HM vai falar disjuntor do compressor 2 desarmado. Eu tive um alarme do meu soft starter, ele vai te falar na IHM, alarme de drive do soft starter do compressor 3. Então é bastante intuitivo, sabe? De você poder operar essa IHM. Essa linha aqui, como eu tinha comentado, esse equipamento, né, ele conta com inversor de frequência no primeiro compressor, né? Qual que é a função do inversor de frequência? Eu vou modular a velocidade. Então,
eu posso trabalhar com os 3 compressores operando ou em um momento de carga baixa. Aqui eu tô com um túnel de congelamento, é menos comum, mas você tem momentos assim, né? Imagina, esse túnel aqui é para passar 4 toneladas por hora de produto, é um túnel contínuo. Mas existem momentos que o cliente opera com outros produtos, ele pode passar só 1 tonelada de produto. Então, nesse momento, eu preciso ter como compressor se ajustar a essa situação. Então, eu trabalho com inversor de frequência no primeiro compressor. Então, eu posso, por exemplo, desligar os meus 2 compressores, só tá com o primeiro em rotação mínima. Então, eu consigo realmente que o equipamento ele trabalhe ali numa larga escala de capacidade. Então, é bem interessante. Todo compressor parafuso, mesmo que você não use o inversor de frequência, você tem um recurso que é chamado de slide valve. É um controle de capacidade mecânico. Então o compressor ele consegue operar, dependendo do modelo, esse aqui especificamente eu consigo trabalhar em 25, 50, 75 ou 100%. Então eu conseguiria, mesmo sem um inversor de frequência, ter o meu compressor operando a 25%. A vantagem de se ter um inversor de frequência é que além de um controle mais preciso, eu tenho uma eficiência maior. O consumo de energia, a eficiência energética do sistema como um todo, quando eu aplico o inversor de frequência, é muito melhor do que quando eu utilizo o slide valve, né? Não significa que quando você não tem inversor de frequência, a eficiência é ruim, mas aqui realmente é um plus a mais. Então, quando a gente fala de refrigeração, confiabilidade é importantíssimo e eficiência energética, então o inversor vai muito bem. E aí eu tenho aqui os outros 2 drives de acionamento, que é um soft starter. Então, meu compressor 2 e 3, eles são fixos, que a gente chama, eu só modulo o primeiro. Mas como é um compressor, um motor elétrico de grande capacidade, é sempre recomendável você fazer uma partida aliviada. Então o que o soft starter faz? Ele parte meu compressor em rampa até chegar na rotação nominal. Então ele é uma evolução de uma contatora, digamos assim. Né? Também não é obrigatório, a gente opta aqui por usar porque você aumenta muito a vida útil do compressor, você diminui os distúrbios na sua rede elétrica, porque você partir um motor desse é uma carga alta e pode causar ali um distúrbio pontual na sua rede elétrica, então a gente sempre recomenda e costuma utilizar. E aqui você tem todos os outros itens, né? Desde a chave de entrada, seguindo todas as normas e padrões, os disjuntores de proteção dos compressores, os disjuntores geral de comando, relés de interface. Aqui nós temos o CLP geral, então aqui é o cérebro do equipamento, todas as informações do equipamento. A gente tem diversos sensores, como eu falei, em cada um dos compressores, sensores de temperatura pelo equipamento, sensores de pressão. Então todas essas informações vêm para cá. Esse equipamento aqui vai processar tudo isso e vai tomar as ações, né, necessárias. Como eu te falei, eu vou modular a capacidade, eu vou subir, eu vou diminuir a capacidade do equipamento. Isso tudo não é feito manualmente. É tudo feito por aqui, as informações vêm, ele vai processar isso e vai tomar ações. E aqui nós temos os drives de válvula de expansão, porque como nós temos os economizers, o economizer é um evaporador ali, então eu tenho também uma válvula de expansão, que nesse caso aqui é eletrônica, então eu tenho uma válvula para cada um dos drives. Então aqui eu também tenho as válvulas de expansão eletrônicas, né? Nós temos os evaporadores, né, do economizer. Então eu tenho válvulas, em vez de usar uma válvula termostática, eu uso uma válvula eletrônica que além de ter um controle muito mais preciso, me dá muito mais informação. E por que essas informações, né? Hoje, você imagina um sistema desse, quantas informações você tem, e é muito importante que a gente consiga monitorar isso remotamente. Então esse equipamento aqui, assim como toda a linha da Frigocenter, a gente consegue interligar o Iron Software, que é uma ferramenta de monitoramento de dados de refrigeração da Frigocenter em nuvem. Então eu consigo ver da nuvem todas as informações do equipamento, tanto as informações principais do rack que vem aqui do meu CLP, como todas as informações que saem aqui do inversor de frequência. Eu consigo ver todas as informações do soft starter, vocês podem ver que tem um cabo de rede aqui. Então eu tenho uma infinidade de informações. E o que o Iron faz? Eu pego todas essas informações aqui do equipamento, envio isso para uma nuvem e ele faz o tratamento desses dados. Então a função dele não é só ser um sistema supervisório onde você vai ver toda a sua instalação. Ele faz diversas análises e ele pode te avisar, olha, o compressor 3 ele está com uma corrente mais alta que o compressor 2, então tem algo de errado. E aí você consegue a partir disso ter análises bastante precisas para atuar diretamente no problema sem ficar tentando descobrir qual é esse problema.
Então é isso aí, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado desse belo equipamento aqui, um monstro. Eu espero que tenha dado para explicar um pouquinho para vocês sobre detalhes tanto de um rack com compressor parafuso, como especificamente da nossa linha Screw. E se ficou qualquer dúvida, como sempre, deixa aqui embaixo nos comentários. Vai ser um prazer responder. E muito obrigado pelo seu tempo. Até a próxima.